Fala galerinha, tudo bem com vocês? Mano é o mano que vos fala. Seja bem-vindo, bem-vinda aqui no neste canal. Já se inscreva aí se não é inscrito, inscrita, ative o sino das notificações e deixe seu like maroto, beleza? Gravando esse vídeo aqui para mostrar para vocês chegando água no rio. Acompanha aí com a gente, beleza? Joga esse cachorro no rio aí. Tá aumentando o nível, né? Vamos gravar aqui. Sai, Spot. Sai, Spot. Olha aí. Captar bem aqui o aumento do nível da água. Não é tromba d'água, não. Não é tromba d'água não, que se quando é tromba d'água de uma hora para outra, psh, desce logo. É porque choveu para lá para cima. Ele vai descendo. Vai descendo mais água. Como aqui já tá cheio, aí vai só aumentando o nível. O volume já tá aumentando. A sujeira aumentando. Você cair aqui, ó. Ficar aqui, tomar banho aqui. Ó. Quer dizer, só ficar em pé aí. Um tempinho. Se quebra tudo aí, ó. Que a água tipo faz redemoinho. O nível já tá mais alto.
Talvez não pareça, mas já tá. Já tá quase na borda da pedra. E tá aumentando. Aqui, ó, nós tá no rio, tomando banho, está no rio chega a água. Que nós não é besta. E meu celular quase cai no rio. Oh, coitado. Se cair, isso aí é ir lá pra boca da ponte. Captar ele. Moleque, minha filha, eu tô no rio tomando banho, até agora. Só que ela gosta de fazer o vídeo, mandei. Entrei no rio, saí agora porque tá chegando água. Amor, segura, eu acho que é o frio, eu vou ajudar a Tati. Por isso a importância de não jogar lixo no leito do rio. Por quê? Porque ele vem quando chove, aí a correnteza vem trazendo, né? E aí ele vai levando até onde, tipo, aí tem, jogaram o rio lá na, sujeira no rio lá na frente, saco, entre outras coisas. Ele vai vir trazendo até onde, se aqui tiver um local, algum lugar aqui, ó, por exemplo, na margem, aí vai deixar aqui, vai ficar aqui, né? Então, o rio vai, esse local aqui vai ficar sujo, né? Então, por isso que é importante sempre, né, não manter o rio limpo, não jogar sujeira. Arborizar, importante, né? Plantar árvores ao redor do, próximo do leito do rio, para ajudar a manter mais o não secar tão rápido. São coisas que é básicas, mas que é de fundamental importância para o manter o rio, né, com um perfeito estado. Dá para bom para tomar banho, para enfim. E com o rio sujo não tem como tomar banho, né? Um local desse aqui é perfeito para tomar banho. Estávamos tomando banho agora há pouco, mas agora a correnteza já está muito forte, mais forte na verdade. Mas se tiver sujo não tem como tomar, né? Poluído não dá. Como já tá quase lavando, quase no nível da pedra ali, né? Olha o início do vídeo, como onde foi que tava, só voltar aí pra ver. Então esses 3 a 4 centímetros aqui mesmo já tá descendo água, que não tava tudo seco. Então esses 3 a 4 centímetros de água equivale a muita água, viu? Muita água mesmo. Aqui não tinha água nessa pedra aqui, tava toda exposta. Agora já daqui a pouco ela vai estar toda coberta aqui. Bonito se ver. Coisa linda, coisa rica. Então, tá assim. Não vou ficar. Olha o peixe pulando, né? Já chegou aí já no nível da pedra, né? Infelizmente não vou poder acompanhar o aumento do nível, mas vou para casa que já tá escurecendo já.
Então foi isso. Se gostou do vídeo, deixe seu like aí, se inscreva no canal. E é nóis!